Continuando aqui a filmagem. Bora. Parou aqui pra... Que aqui tem uma fonte, ó. Pra pegar água aqui. Beleza? Água geladinha, natural. Aqui. Essa natureza ímpar. Esse lugar maravilhoso. Com esse oxigênio puro. Olha que beleza. Ali na frente vai o Arthur. E o Carlos. Certo? E eu vou aqui atrás só na... Na escolta. Mas é muito bom, cara. Caraca, olha só que lindo. Lugar lindo, lindo, lindo. Olha que lugar lindo, cara. Bonito, né? E aí, a plantação de que, Carlos? Aqui. Aqui era milho. Milho? Aí, ó, milho. Tô aprendendo, tá vendo? Ele escolhe, né? Passa a mata e faz o tecido, né? Ah. E aqui lá da casa, lá da casa lá. Que é o alimento do gado. Aqui tem energia tudo, né? Tudo. Ah. Então. Olha que lindo. É bonito mesmo. Pedal rural. Legal, hein? Olha o rio ali. Que rio é esse aí? É o... Esse rio aí? Esse é o Rio Urubici. Qual rio? Ah, o Urubici. O Urubici está indo no Urubici. Ah. Aí dá peixe nesse rio? Dá. Qual peixe? Dá cascudo, dá... Peixe. Não dá aquele que tem urupema não, né? Urupema? É. Aqui em cima dá. Ah. Aqui que é o lugar da fruta, que fica. Ah, entendi. A ponte aqui, ó. A ponte. Aí, a ponte do rio que cai. Outra ponte aqui, ó. Passando a ponte aqui, ó. Caminho do Baiano. Pousada do Sossego. Pousada do Sossego. Escola de samba desfila aqui. Pousada do Arroio da Barra. Olha que lindo, cara. Bonito, né? Muito bonito. Aí, ó. Meu dedo tá doendo. Chega assim um pouquinho pra descansar. Aqui, cara, é pra você passear. Muito bom. Hein, Carlos? Tava falando com a minha mulher. Se eu morasse aqui, pô, eu ia ter uma vida com mais saúde, cara. Porque... Ia dar direto. É. Pô, ia rodar isso tudo, cara. Ia rodar isso tudo. Tudo assim, a vida ia passar um portal, né? É. Tudo é maravilhoso, porque, né? Porque lá que acontece, lá pra andar de bike, tem que andar no meio dos carros. Disputando lugar com ônibus, com carro. É brabo, cara. Perigoso por isso, né? Perigoso. Entendeu? Ou toma um susto brabo lá. Aí a natureza, olha que lindo, os pinheiros, ó, bonitão. Não, último.
Olha que lindo! Bonitão! Cheiro da... cheiro do mato, cheiro do gado, cheiro do cocô da vaca. Oh, não! Minha filha que fala assim: pai, que cheiro bom esse do mato! É o cheiro de tudo, cara! E até o cheiro da vaca, do cavalo, do cocô. Olha, filha. É. Olha, pode mirar essa foto aí. Né? Caminho do Baiano. Isso aqui é tudo uma fazenda só? Não. Ah. Não. São várias propriedades, né? Só. O Zeca tava vendendo um lugar assim, cheio de araucária assim. É? No site dele lá, uma foto. Uhum. Tinha até o preço. É, era 20 mil. De entrada, uhum. E acho que 24 de 2.500, 24 é um negócio assim. É, não é tão fora, não. É. O pessoal não pode ter grevinha que ele derrubar. Chácara, né? Se perde, né? É chácara que ele tava vendendo. Toda documentada que ele tá dizendo no, uhum. Lá no anúncio. Mas tem que cuidar para não pegar um lugar que seja sombrio. É isso. Ah, tá. Tá? Tem que ver o inverno. Porque senão... o sol se põe nesse lugar, né? Uhum. É isso. Entendi. Tem lugar e tem luz, pouca... Pouca luz. Já tá esquecido, já tá assim. Pô. Sobra, né? Aí não aguenta, né? Não aguenta. É frio e umidade, né? Uhum. Que tranquilo. Subidinha tranquila, subi, ó, beleza, subidinha boa, lá onde eu fui a subida era assim, pior que isso aqui, só subida braba, ó, vem uma perereca aí, veio uma perereca aí, ou um carro, sei lá, ó, tá vendo aí? A perereca e o carro, né, Arthur? As motos que fazem maior barulho. A plantação de milho, é milho, né? Acho que é milho. Vambora, vambora. Bora, bora, bora. Olha o cachorro vai correr atrás da bicicleta. Será que ele vai correr atrás da bicicleta? Hã? Não vai não, tá assustado. E esse vai. Bicicleta. Opa. Esticadinho, ó. Tirar as fotos aqui. Opa! Tirar outra foto aqui. Pegando essa minha amiga aqui atrás.
Vamos lá. A dona Alcaide. É. Olha que linda. Vou pegar a bicicleta agora. A bicicleta. E a estrada. Bonito. Esse vento tá ruim pra ele, né? Hein? Esse vento tá ruim pro Arthur? A tosse? É isso aí, galera. Vamos continuar? Vambora.